Turma do Josué, pessoal do meu canal, você aí do outro lado, percebeu como tá passando rápido assim o tempo, ó? Tá voando, né? Parece que tá mais rápido do que os outros anos. Olha só, já estamos quase finalizando o ano letivo. E você aí, galera do Josué, que não fez ainda as atividades, acorda! Vamos fazer as atividades do EMAI, vamos fazer também as atividades do Ler e Escrever, todas as atividades que está aí atrasada, hein? Vamos fazer! E você, colega que está assistindo essa aula, compartilha com seu colega que você sabe que está precisando desse conteúdo, ok? Tá na hora de dar o like, compartilhar com o colega. E pode deixar sua dúvida aí embaixo também, certinho? Então, hoje, nós vamos continuar com situações, problemas, falando sobre situações combinatórias. Então, não tenho muito o que falar sobre isso, porque já temos já dois vídeos sobre isso. Hoje, nós vamos só resolver. Vamos lá pro EMAI? Vem comigo! Venha! Atividade 24.4, página 62 do EMAI. Questão 1. A professora de Lúcia propôs vários problemas a seus alunos. Apresente sua solução para cada um deles. Letra A. Usando somente os algarismos 1, 2 e 3, quantos números de três algarismos, sem repetir nenhum deles, é possível escrever? Então, nós vamos utilizar os números 1, veja, 2 e o 3, sem repetir. Então, nós vamos formar números de três ordens. Lembrando da ordem centena, dezena e unidade, nós vamos formar só número na centena, número com três algarismos. Então, se você pegar o 1, logo assim, ó, 1, 2 e 3, coloca o 1 e o 2 e o 3. Qual foi o número que ficou aqui? 123. E se você mudar de lugar, começar do 3 para lá, e você colocar 300... e 21. É só mudando de lugar os números, certo? E se você colocar 132? E se você colocar o 213? Percebeu que são números só com três ordens? Então, aqui dá para você fazer muito mais. Essa parte eu vou deixar com você. Continue fazendo igual nós iniciamos aqui e depois que você formar os números, você marca aqui do lado quantos números você formou, certo? Quantas foram as possibilidades que você conseguiu montar com esses três algarismos? Aí você vai colocar do ladinho aqui, tá? Agora vamos ver a letra B. Para preparar os lanches que Lúcia leva à escola, sua mãe comprou dois tipos de pão. Pão de forma e pão francês. Olha, dois tipos aqui, ó. Forma e francês. Já temos dois tipos. Veja que eu já separei aqui, ó. Pão e já coloquei aqui, ó. Forma e francês. E depois, para o recheio, as opções são salame. Olha aqui, ó. Salame. Queijo ou presunto. Então, são três opções. Olha aqui, ó. Coloquei o pão aqui, recheio aqui e coloquei as opções. E essa combinação vai ser feita a multiplicação de 2 vezes 3. Você não esqueça de pôr o resultado, tá? Não vai deixar só assim, não. Agora, a letra C. Vamos ver a letra C. Na letra C temos, no sábado,
Lúcia e seus pais foram a uma lanchonete. Lá eles podiam pedir pedaço de pizza de queijo ou de presunto. E para acompanhar, suco de laranja, uva ou caju. Veja bem, são dois, né, que são os sabores de pizza. Veja que eu escrevi aqui, ó, pizza, e aqui o suco. Coloquei quais são os sabores da pizza e quais são os sabores do suco. Veja bem, dessa vez são 3 vezes 2, ó. Sabendo que cada um pediu um pedaço de pizza e um suco, de quantos modos diferentes foram feitos os pedidos? Agora você vai multiplicar 3 vezes 2 ou 2 vezes 3. É a mesma coisa. Pronto! Chegamos ao final da nossa atividade de hoje, que está mamãozinho com açúcar, que você já conhece, já aprendeu, vai fazer rapidinho. Agora tá na hora de dar o like. Não esqueça de dar o like, hein? E compartilha com seu colega que também não fez a lição. E você, colega do outro lado, compartilha com alguém que você sabe que pode ajudar de alguma forma. Ok? Um grande abraço a todos e até a próxima aula. Tchau, tchau!